Muitas vezes nos deparamos com algumas situações que são realmente devastadoras, que tiram totalmente o nosso chão e que tiram a nossa zona de conforto totalmente do lugar. Tiram todo o nosso bem-estar, o nosso equilíbrio, a nossa harmonia. Sim, e é comum as coisas darem errado, é comum as relações acabarem, é comum a gente se frustrar, é comum a gente machucar e sofrer por isso, e tá tudo bem com isso. Só que em alguns momentos a gente pode, de uma forma incorreta e maliciosa, começar a nos culpar por isso. Nos culpar por algo ter dado errado, nos culpar por algo que não deveria ter acontecido daquela forma. Se culpar por ter doado demais, se culpar por não ter prestado atenção, se culpado por ter feito de menos, se culpar por não ter sido bom o suficiente. Isso já aconteceu com você? É importante a gente perceber que quando nós estamos em uma situação conflituosa, onde a gente com certeza pode pensar em se culpar e tem essa ação de realmente jogar para cima da gente a responsabilidade por aquilo ter acontecido daquela forma tão negativa, é uma forma de racionalizar o que houve. É uma forma que a gente tem de se proteger, tentando entender o que aconteceu, tentando entender os panoramas daquela situação, para meio que tentar resolver aquilo e assim continuar seguindo a nossa vida, encontrar o que aconteceu de errado, vasculhar como se fosse um detetive mesmo, pesquisando o que aconteceu, como aconteceu, o que a gente fez de errado e necessariamente colocar em nós essa culpa, essa responsabilidade, é tão fácil quanto colocar em uma outra pessoa. Só que colocando em nós, a gente tem uma certa certeza de que a gente consegue controlar que esse próximo evento não se repita no futuro. E a gente sabe muito bem que não pode ser muito bem por aí. Culpa é diferente de responsabilidade. A culpa, ela é totalmente adoecedora. E eu não estou falando aqui para você ser irresponsável com o que acontece, para você não parar e refletir sobre o que aconteceu. Mas também não significa que você tem que se culpar por tudo, colocar todo o peso negativo daquilo em você. Porque no geral a culpa não ensina, só te traz sentimentos ruins de inferioridade, de não ser bom o suficiente, de sempre ter feito algo errado. E te traz um sentimento muito ruim que não te faz crescer. Só tira sua autoestima, a sua energia e te coloca totalmente para baixo. Você sabe do que eu tô falando. Compreenda que o quanto mais rápido você conseguir se perdoar por isso que você acha que foi sua culpa, melhor vai ser a sua forma de lidar com esse ciclo negativo de situações. Entenda que você fez o melhor que pôde com aquilo que você tinha naquele momento exato. Aprenda a respeitar os seus limites, compreender o seu espaço e saiba que aquilo que está no passado é imutável. Você não vai conseguir transformar aquilo que já aconteceu. E aquilo que está no futuro, ainda não aconteceu, ele não pode ser previsto. Ele só pode ser construído. Construído diariamente, e você constrói o seu futuro somente no aqui e no agora. E o seu foco tem que ser prioritariamente no seu dia de hoje. O que você tem feito hoje, como que você pode melhorar hoje, quem é você no dia de hoje, para se perdoar pelo ontem e para se programar melhor para o amanhã. Porque tudo que você pode fazer é só o que você tem hoje. E hoje é o que realmente mais importa. Perdoe-se por questões passadas, perdoe-se por não se sentir pronto, não se sentir bom o suficiente para você ou para outras pessoas, perdoe-se por aquilo que você acha que fez de errado ou por aquilo que você não deveria ter feito supostamente, perdoe-se, abra mão dessa carga negativa, liberte-se desse peso que te apreende, dê mais possibilidades para você, porque a gente já sabe que o passado não pode ser mudado e o seu futuro é construído diariamente. E a culpa, ela não te afeta só no aqui e no agora, também diminui as suas possibilidades no futuro e eu tenho certeza que você não deseja isso. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no Nosso da Mente, ative o sininho para você não perder os próximos vídeos aqui no canal. Se você conhece alguém que poderia crescer um pouco mais ou aprender mais sobre ele com esse conteúdo, compartilhe esse vídeo. Essa pessoa querida vai ser grata por você, certamente vai aprender várias outras coisas aqui no Nosso da Mente. E deixa um like, claro que isso ajuda bastante e me deixa entender que você gostou desse conteúdo e eu vou continuar fazendo mais para vocês que estão inscritos aqui no canal. Muito obrigada por ficar até o final e até o próximo vídeo aqui no Laço da Mente. Até mais, pessoal. Tchau.